Ренато Мойкано и Зубайра Тухугов. O primeiro aqui na balança, the first in the scale is Mr. Zubaira, Warrior Tuhugov. And his opponent, Mr. Ренато Мойкано. Quilos, 66.200 para Ренато Мойкано. Na primeira luta, card preliminar que você acompanha também no UFC Fight Pass. Vamos para a pesagem da segunda luta.